Finalidade das águas vivas é levar vida ao mar que está morto. Deus nos chama para uma missão muito especial: ser luz em meio a um mundo que está envolto nas trevas, sermos águas limpas para purificar os rios e mares contaminados pelos pecados. Esta é a missão de todo aquele que nasce no reino do céu como missionário. O IAG tem atuado arduamente para proclamar as três mensagens angélicas, para assim reavivar um mundo que jaz nas trevas. A partir do dia 3 de dezembro, sexta-feira, iremos começar um programa de rádio na cidade de Piuí. O nosso objetivo é depois ir para outras cidades pregando o evangelho também através deste meio. E enquanto distribuímos os folhetos de divulgação da rádio, também aproveitamos para distribuir o livro A Grande Controvérsia, pois a última mensagem de advertência encontra-se nesse livro. Que Deus possa abençoar todos aqueles que têm acompanhado nosso trabalho e pedimos que todos possam nos ajudar a divulgar também os vídeos do nosso canal. Deus abençoe a cada um e até o nosso próximo encontro. Nós queremos te agradecer, Pai, por esse momento tão especial. Esse programa que está se iniciando aqui na Rádio 87.9. Louvado seja o teu nome por esse programa. Queremos pedir, Pai, as tuas ricas bênçãos sobre esse programa, para que possamos, Senhor Deus, não só ser ouvintes da tua palavra, mas assim praticantes com a tua ajuda, com o Espírito Santo em nossa vida. Querido Deus e amado Pai, abençoa agora cada pessoa que está ouvindo a rádio, onde quer que ela esteja nesse momento, em casa, no trabalho.